Me call me Bali, Santa, Santa game now. Start the game now. That is my thing, baby. Santa, Santa game now. Start the game now. Street football, nothing less. Play your game in no coach have problem. Street football, nothing less. You can go take it in my stack, boy, me progress. School's out and I'm chilling on the stairs, looking at the soccer ball at my feet. All appearance of teachers are worried that will keep on running the streets. Seems to me and it's plain to see, we've been happy with your anything. No one's complaining, as long as we can play our game. As long as we can play Futebol de Rua. É, ninguém marcou. Você foi ótima, Heloise. Você tem a visão apurada de uma águia e a elasticidade de um chimpanzé. Com a Heloise no gol, os azuis são imbatíveis. Sim. A menos, é claro, que Heloise não possa jogar com eles. Isso os deixaria bem mais vulneráveis. E eu adoro quando eles ficam assim. O desaparecimento. Certo, parou. Trabalhamos muito bem. Espera! Vamos para Nova York hoje, querida. Tem certeza de que não quer vir conosco? Tenho certeza, mamãe. Sua prima Débora estará lá. Ela está de férias agora. Ela ficaria tão feliz em revê-la. Ela sente sua falta, sabe? Também sinto. Mas os azuis realmente precisam de mim. Tem o resto do dia pra decidir. Ok? Até mais tarde, querida. Eu preciso fazer uma coisa. Reúno o time e encontro vocês no barco. Não quis dizer aos meus pais, mas tô chateada por não ir com eles. É? Por quê? Por causa da minha prima. Há alguns anos, como os pais dela viajavam muito, ela veio morar com a gente por algumas semanas. A gente se deu muito bem logo de cara. Éramos muito unidas. Sempre demos boas risadas juntas. Oh! Oh! Éramos inseparáveis. Na verdade, parecíamos irmãs. Dividíamos tudo. Então, um dia, ela voltou pra casa dos pais em Nova York. Foi horrível. Desde que a Débora partiu, a gente sempre tenta se ver pelo menos uma vez por ano. Mas dessa vez, não vai dar por causa da Copa do Mundo. Você teve que tomar uma decisão difícil. E escolheu ficar com o time. É um orgulho ter você no time. Ah, é claro. Você foi realmente heróica. Ai, ai, quanta emoção. Ai. Ai, você é mesmo um palhaço, sabia, Jeremias? Perfeito. Tenho todas as informações que preciso. Eu e o Cabeça vamos ver o Tubarão pra saber contra quem é o jogo amanhã. Já chega! Não conseguimos treinar! Já tinha três times no lugar que mandou a gente.
E pare de servir carne no almoço pra nós. Somos todos vegetarianos. Não dá pra tomar banho. Os chuveiros não funcionam. Ah, essa impressora é um lixo. Aí, Tuba, acho que tem vírus. Tem um monte de caveira aparecendo. E aí, quando é que vão arrumar os chuveiros? Saiam daqui! Podem vazar! Eu não quero ninguém aqui! Eu não aguento mais. Ti, parece que ele tá com problemas. Eu tô acabado. Ei, Tubarão, a gente só precisa de uma informaçãozinha. É, contra quem jogamos amanhã e onde? Eu não sei e não me interessa. A partir de agora, estamos em greve. Ah, greve! Isso mesmo. Acha que ele tá falando sério? Não, não, só tá aborrecido. Vamos esperar até ele se acalmar. O quê? Quer raptar a Eloise? Sim, exatamente. Você pirou de vez. Não conte comigo. É um absurdo. Você está indo longe demais. Não podemos fazer isso. Você precisa de tratamento. Vocês farão o que eu tô mandando, ou então vou falar pro Fedé sobre o seu segredinho. E serão expulsos da Copa. É nossa cúmplice. Também vai ser expulsa. É aí que você se engana, Oscar. Ah, Fedé, que horrível. Descobri que os golfinhos são enganadores. Eles entraram no lugar dos irmãozinhos, então vim correndo te contar. Eu odeio gente trapaceira. Então, farão tudo o que eu mandar? Se quiserem vencer a Copa do Mundo, terão que sujar as mãos. Queremos comida! Já estamos esperando há uma hora. O que o tubarão tá fazendo? Atenção, por favor! Se quiserem comer, terão que fazer sua própria gororoba. Estamos numa greve de longo prazo! Eles estão mesmo em greve? Essa é boa! A julgar pela comida que serviram, não dá pra ser pior! Que droga! Não encontro meu celular em lugar nenhum. Bom, primeiro passo. Pegar emprestado o celular da Condessa. Eu vi um espaguete primeiro. Ei, toma cuidado, você jogou molho no meu pé. Lanchonete? Lanchonete. É isso aí. Onde será que eu coloquei o meu celular? Deixa pra lá, querida. Temos que ir ou vamos perder o voo. Segundo passo. Enviar para Eloise uma mensagem de texto falsa da mãe. Op, lá vai. Terceiro passo. Tipo... Mensagem da minha mãe. Viagem cancelada. Débora está em Maryport. Pegaremos você do lado de fora do navio em 10 minutos. Beijo, mamãe. Ei, eu vou ver a minha prima! Viu, tá tudo dando certo. Espero que não se importem se eu dormir na minha casa hoje. Claro que não. A lanchonete já vai fechar, hein? Nós temos que ir. Certo, vamos nessa. Até amanhã, Eloise. Até amanhã. Devíamos ter feito isso.
Isso dá cadeia, você sabia? Não há risco, Oscar. Fique na boa. Ninguém vem aqui. A Heloísa nem sabe quem a raptou. Podíamos pelo menos tirar a venda e a mordaça dela e colocar um pouco de comida. Vocês são uns fracos. Não vencerão a Copa do Mundo sendo fracos. Ela tá fora de si. Não pode entrar em greve. Vai prejudicar a Copa do Mundo. É, mas enquanto nossas exigências não forem atendidas, nós não vamos ceder. E fizemos uma lista pro Fedé. Número 1, os times não podem mais nos incomodar durante a noite. 2, os suprimentos de comida terão que ser entregues por um entregador. Número 3, todos os computadores terão que... Finalmente, número 36. Uma limusine com chofer à nossa disposição o tempo todo. Então, o que achou, Tag? Não, mãe, não. Ah, mas que beleza. Obrigado por ouvirem, pessoal. Que inveja da Heloise, que dormiu em casa numa cama macia. Sortuda. Ah, eu tô adorando essa greve. A gente pode dormir a noite toda em paz. Café? Biscoito? Não dá pra recusar. Tubarão! Abre essa porta! Tubarão! O que significa tudo isso? Resumindo, Rafael, entregador do colégio, trará os alimentos. O técnico consertará os chuveiros e os banheiros. Quanto ao computador... Eu já arrumei, Fedé. Excelente! Obrigado, Gabriel. E então, satisfeitos? É, suponho que a limusine esteja fora de questão, né? Bom, então declaro que a greve está oficialmente terminada. Já era hora. Então, contra quem vamos jogar e onde? Contra os ursos polares, do convés dianteiro do Melville. Obrigado. É, a propósito, notei que a Heloise não está com vocês. Ela tá com a prima, vai chegar logo. Tá atrasada. Aposto que festejou a noite inteira com a prima e esqueceu de acordar cedo hoje. Hã? Isso não faz sentido. Ontem ela me foi pra Nova York só por causa do jogo. Por que agora nos abandonaria? Vou ligar pra ela. Ei, que estranho. O quê? Nada, devo ter me enganado. A pessoa pra quem você tá ligando não está disponível. Vou deixar um recado pra ela. Tô dizendo, ela decidiu passar o dia com a prima. O que faremos, Heloise? Hã? Ela deve ter se atrasado. Precisamos de alguém pra substituí-la. Cabeça, vai pro gol. Sempre eu. Eu sou péssimo no gol. Só precisa aguentar até a Heloise chegar. Samira, fica no lugar dele. Obrigado por mais essa, Heloise. Zero para os Ações! Vai, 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 vai,
Bom trabalho, garoto! Muito bem! Volte pra trás! Meu pé! Deixa, é minha! Vamos, azuis! Vamos impedi-los de jogar chutando a bola o mais longe possível, tá bom? Ah, não. É, legal! Sou uma droga, um lixo horrível. Não teria acontecido se Heloise não tivesse furado. Heloise nunca faria isso com a gente. Tô começando a achar que aconteceu alguma coisa com ela. O goleiro deles é muito ruim. Vamos chutar tudo de longe, tá bom? É! Aí, Tag, acorda. Eu já apitei pra começar. Ah, desculpa, tubarão. Ih, pirou! O quê? Desculpa. Que desastre! Ah, não! Eu tô com fome. Vou pegar um sanduíche pra mim. Pode trazer um pra mim, Oscar. Toda essa emoção me abriu o apetite. Sem problema. Você não tá concentrado. Devia dar um tempo. Tá certo. Samira, entra. Nox vai pro gol no lugar do cabeça. Que ótimo. Para os ursos polares. Fim do primeiro tempo. E agora é a hora do golpe fatal. Eu não entendo. Onde será que a Heloise pode estar? Recebi um texto dela. Ontem à noite voei para Nova York com meus pais e a Débora. Sinto muito, Heloise. Sabia, ela dispensou a gente. Tô chocado. Eu quero mais ela no time. E eu digo que ela nunca faria isso com a gente. Cabeça, liga pra casa dela. Não tenho o número. Então eu vou até lá pessoalmente. Mas não vai chegar antes do segundo tempo começar. Quer apostar? Só preciso encontrar um carro. Eu não deveria ter topado isso. É por uma boa causa. De qualquer forma, obrigado, sargento. Tag pirou. Por que ele não admite que a Heloise pisou na bola? Porque tá apaixonado por ela e por isso acredita em tudo. Oh, Heloise, meu amor! Ai! Você é mesmo bobo, Jeremias? Concordo com o Tag. Tem algo errado nessa história. Cabeça, me dá o seu celular. Quero conferir uma coisa. Não, a senhorita Heloise não embarcou com os pais na noite passada. Então ela tá com a prima Débora? Impossível. A senhorita Débora está em Nova York. Da outra vez, achei que tinha ouvido o celular da Heloise. Vamos ver. Disquei o número. Ei! Sabia! O que o celular da Heloise tá fazendo no seu bolso? Tem certeza? É o celular da Heloise? Acabei de encontrar no chão. Mentirosa! Cadê a Heloise? Não faço a menor ideia. Fala, cadê a Heloise? Você tá surda? Eu não sei onde ela tá. Não me machuque, por favor. Aí, azuis, o segundo tempo já vai começar. A partida tem que continuar. Pelo menos espere o Tag.
Tô aqui! Heloísa não foi pra Nova York. O quê? A Victoria estava com o celular da Heloísa no bolso. O quê? Isso está me parecendo muito confuso. Se souberem onde está a Heloísa, é melhor começarem a falar. É melhor adiar a partida, assim eu posso investigar. Adiar uma partida? Eu tenho que ligar pro Fedé pra ver o que ele acha disso. Esquece, Tubarão. Vamos desistir. Não podemos jogar enquanto a Heloísa está em perigo. Ficamos preocupados. Aonde você estava? Mais tarde eu explico. Primeiro, vamos vencer. Tô de olho em vocês. Aqui, seu sanduíche. O que tá pegando? Heloísa tá no campo jogando. Hã? O quê? Como isso é possível? É uma coisa que quero muito descobrir. Azuis vencem a partida por 8-3. Isso! Alguém arrombou o cadeado com aquela barra de ferro encostada na parede. Talvez um servente ou um mendigo. Ou você! Eu? Eu tenho a chave do cadeado. Por que eu usaria uma barra de ferro? Sabemos quem fez isso, mas não temos provas. Então, quem será que foi que soltou você? Heloísa, queremos te falar uma coisa. Uhum. Tirando o Tag e a Samira, pensamos que tinha furado com a gente. Falamos algumas coisas de você que não foram legais. Queremos pedir desculpas. Será que poderia me perdoar? Sou apenas um verme miserável. Sei que me raptou. Não sei o que passa na sua cabeça, mas tem uma coisa que eu sei. O fim nunca justifica os meios, Victoria. O fim sempre justifica os meios, Heloísa. Eu farei qualquer coisa para vencer a Copa do Mundo. Essa mina é pirada. Me come vale Santa Santa Game Now. Santa Game Now. That is my thing, baby. Santa Santa Game Now. Santa Game Now. Street football and nothing else. Play a game in no coach have a problem. Street football and nothing else. You can go take it in my stack when you progress. School's out and I'm chilling on the stairs looking at the soccer ball at my feet. All up here.